Sabia que até 5% do que paga de IRS destina-se ao município em que reside? Em Lisboa, queremos apoiar quem aqui vive. Assim, o município de Lisboa determinou devolver aos lisboetas 2,5% do seu IRS, ou seja, metade do que o município tinha a receber. Queremos uma cidade mais justa e solidária.